Oi, gente, aproveitar fazer dois vídeos aí, gente, me balançando nessa rede maravilhosa aqui da Bruna aí, ó. Meu Deus, que coisa boa, gente. Gente, Bruna aí adora rede, né? Adora rede, apaixonada por rede, né? Então, aproveitar logo fazer dois vídeos aqui pra botar logo no canal hoje, né? Porque meu dia segunda-feira e amanhã vai ser bem corrido, se Deus quiser. Bom, gente, o vídeo de hoje é como eu vou falar assim pra vocês, como é que eu tô fazendo pra mim tá conseguindo não engordar mais, tá? Não engordar mais, vou botar esse título lá. O que eu tô fazendo pra não conseguir mais, pra não engordar mais, né? Pra não conseguir não, pra não engordar mais, em nome de Jesus. Bom, vocês sabem que a minha meta, gente, era 64 quilos, né? E eu tô abaixo dos 64 quilos, muito, muito, né? Botei até meu peso no desafio de 10 dias, de 24 horas lá, eu botei meu peso pras meninas lá, né? Nesse desafio aí, eu consegui perder 4 quilos nesse desafio aí de 10 dias, né? Com as meninas, de 24 horas, de uma refeição só. Então, gente, mas teve meninas que perdeu mais, tá? Todo mundo perde diferente, só que eu já vi uma perca de peso muito grande, pra quem sabe, né? Aqui no meu canal. Em sete meses, eu perdi mais de 50 quilos. Então, pra mim, foi uma vitória muito grande. Então, gente, eu decidi fazer o quê? Eu decidi tá abaixo sempre da minha meta. Minha meta, todo mundo sabe, eu malhando, eu gosto de estar com 64 quilos, né? Não que seja um peso ideal pro meu tamanho. A minha altura é 1,57, 1,58, né? Eu digo 57 e 58 porque tem dia que tá com 57, tem dia que tá com 58 e assim vai, né? Na minha gravidez eu cheguei a estar até com 1,55, para vocês terem uma ideia, na minha gravidez, tão baixinha que eu fiquei. Então, gente, eu decidi ficar na minha. Tem um dia assim que eu vou querer. Se eu vou sair com a família assim, vou comer assim umas duas, três refeições num dia, né? Com banho, alguma coisa assim. Então, pra mim não se preocupar com esses dias, pra mim não ficar louca aí, né? Oh, engordei um quilo, engordei dois quilos. Ou então, se eu fizer uma viagem, né? Eu não ficar obcecada, né? Então, a minha estratégia foi o quê? Minha estratégia de não engordar mais, gente, foi estar abaixo do meu peso. Gente, o meu peso hoje, o meu tamanho, a minha altura que eu tenho 1,57 de altura, é para mim estar mais ou menos com 55 quilos, tá? 55 quilos é o máximo que eu tinha que estar aí, eu acho, mais ou menos, com essa minha altura. Se eu não me engano, né, gente? Se eu não me engano, não é certeza absoluta, mas eu acho que é 55 quilos, né? Que é pra mim tá. Eu tô abaixo dos 55 quilos. Tô abaixo, né? E agora eu vou ficar mais abaixo porque eu estou fazendo esse jejum aí de 21 dias. Então, gente, eu não vou falar do meu peso aqui, porque toda vez que eu falo do meu peso, eu recebo frases de mentirosa, eu recebo frases de Photoshop, eu recebo vídeos de Photoshop, eu recebo tudo falando que eu tenho Photoshop, né? Eu recebo tudo, todas as críticas que eu sou mentirosa e tudo. Então, eu não vou mais falar meu peso aqui, né? Um dia eu vou fazer vídeo mostrando meu peso, tudo direitinho, mas falar toda vez do meu peso eu não vou falar. Porque quando eu falo, toda vez essa putaria, né? As pessoas me chamam de mentirosa. Então, eu prefiro não falar para mim acabar não me irritando aí, não me estressando, e não quero estresse, eu não quero nada. Eu fujo de estresse, eu fujo de confusão. Se você tem uma confusão e estresse, fique bem longe de mim, porque eu fujo. Eu só quero estar no lugar onde tem todo mundo light, entendeu? Assim, todo mundo zen, todo mundo bem. Não gosto de confusão. Então, não vou falar do meu peso. Então, eu só vou falar pra vocês que eu tô abaixo dos 55 quilos. Muito. Graças a Deus. Então, gente, foi essa tática aí que eu tomei pra mim. Pra mim não me preocupar mais com o meu peso, tá?
Em nome de Jesus, eu vou levar essa tática aí, em nome de Jesus, até os meus músculos pesar, né? Porque quando os meus músculos, se Deus quiser, estiver pesando, porque músculo pesa, né, gente? Gordura pesa, mas músculo pesa também. Então, quando eu tiver com músculo, né? Que a minha meta sempre foi 65, 64 quilos que eu falei para vocês. Aí tudo bem, mas enquanto eu tiver flácida e tudo, então eu vou continuar com essa estratégia aí, tá? Tá abaixo do meu peso. Agradecer muito a Deus por essa força que Ele me dá, porque para mim não é fácil. Eu fiz aquele jejum de 60 dias sem saber, né, que eu ia chegar aos 60 dias, mas eu tava tão zen, eu tava tão apaixonada pelo aquele jejum. Tão fissurada pelo aquele jejum que foi passando o dia, passando o dia, passando o dia, e eu nem reparei. Quando eu fui ver, né, eu já tava com 60 dias. E só parei mesmo porque criticaram demais, falaram muito de mim, né, me chamaram de mentirosa também, como sempre. Então, eu parei o jejum, né? Mas senão eu nem parava porque eu tava super bem, graças a Deus. Eu até já me acostumei com esse gosto na boca, esse, sabe, essa gastura na boca aí, essa coisinha. Acho que a minha boca nem fede mais, gente. Tão acostumada que ela tá no jejum. Nem fede mais. Meu marido que diz, né, que não fede. Não sei se ele tá mentindo. Mas o Bruno disse que não fede. Eu escovo o dente sempre, né? Mas eu não sinto mais aquela coisa na boca. Eu não sinto mais aquela gastura. Eu não tenho mais aquela gastura na boca que eu tinha quando eu fazia o jejum prolongado, né? Hoje eu estou com 5 dias de jejum e graças a Deus estou super bem, graças a Deus, muito ativa, fazendo minha musculação todos os dias, porque eu estou muito flácida, então estou procurando fazer muita minha musculação aí, porque tem muita gente que fica o tempo todo mandando eu fazer uma cirurgia, manda fazer cirurgia no braço, manda fazer cirurgia na barriga. E o que eu queria falar para essas pessoas, gente, que eu não sou rica. Eu sou rica de amor, né? Graças a Deus. Mas eu não sou rica de money, porque se eu tivesse dinheiro, com certeza eu já tinha feito cirurgia nos meus braços, eu já tinha feito cirurgia aonde desse, entendeu? Mas eu não sou rica. Se eu tiver condições de ter alguma coisa, eu vou botar os meus filhos dentro de casa, entendeu? Que eu tenho dois filhos, então eu vou botar pra dentro da minha casa, não vou me fazer cirurgia. Então, se eu não tenho condição, gente, de estar fazendo essas coisas, o que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? Eu vou lutar, vou batalhar para mim ter um bom resultado. Então, por isso que eu decidi nesses 21 dias fazer só musculação, né? Para mim poder estar enrijecendo meu corpo aí mais, né? Para mim poder estar mostrando aí a diferença para vocês do meu corpo aí nesses 21 dias, né? O jejum só de musculação. Eu não tô fazendo cardio, não tô fazendo nada disso. Então, tô fazendo só musculação mesmo. Então, é isso aí que vai me ajudar muito, porque infelizmente, né, graças a Deus eu não sou rica, né? Então eu tenho que pegar os recursos que pode e que cabe no meu bolso, que são batalhar, batalhar, batalhar e ter força, foco no meu objetivo, né, gente? E mostrar mais uma vez para esse povo que o jejum é uma cirurgia, gente. Jejum é uma cirurgia de alma, de corpo, de espírito, de tudo. Jejum é uma cirurgia. Todos os dias que eu acordo de manhã, a primeira coisa que eu faço, minha oração, quando eu termino de orar, eu venho para essa sala, de frente para esse espelho que tá aí atrás de mim, tiro a minha roupa todinha, coloco minha balança, me peso e faço a massagem completa no meu corpo. E quando eu olho pro meu corpo, eu digo: meu Deus, tenho certeza que eu tô com esse corpo, entendeu? Esse corpo é meu. Será que eu fiz alguma cirurgia? Eu me olho assim, porque, gente, o jejum é uma cirurgia, o jejum é uma transformação, o jejum todos os dias é uma realidade de transformar o seu corpo. É um processo que você emagrece e depois desse emagrecimento você vai ver as modelagens do seu corpo, o recurso que ele traz para o seu corpo, entendeu? Junto, lógico, com uma boa alimentação, né, gente? Porque tem que ter uma boa alimentação, né? Não adianta lascar jejum no rabo e comer besteira, comer porcaria, né?
Por isso que eu fiz o nosso desafio de vários protocolos, né? Foi uma dica super maravilhosa de uma colega lá do... Uma colega do nosso grupo, né? Eu fiz o jejum de vários protocolos, o jejum prolongado também, justamente para ter todo tipo assim de gente, né? No meu grupo, né? Ser um grupo assim bem privilegiado mesmo, sem pressão, sem nada assim, sem pessoas ficar, ah, eu não vou conseguir, não. Lá no nosso grupo a gente não tem a desculpa que não vai conseguir, ao contrário, a gente tem a coragem, a força e a vontade de conseguir, entendeu? Então, gente, não tem desculpa lá no nosso grupo do WhatsApp. Então, meus amores, é isso aí, tá? O vídeo já tá imenso de novo. Agradecer a Deus, agradecer a todos vocês. Se inscreve no canal, compartilhe com aquela sua amiga que precisa de ajuda, tá? Mostre pra ela aí o que eu tô fazendo pra não conseguir mais emagrecer. Sempre imaginar assim, gente, se você tem uma meta de 10 quilos, pense em 15 quilos. Se você tem uma meta de 20 quilos, pense em 25 quilos. E assim você vai. Para você não engordar, para você ficar satisfeita. Porque se você fizer o jejum, até na sua meta, chegando na sua meta, por acaso, você tem uma meta de 10 quilos, perder 10 quilos. E você perder 10 quilos quando você voltar a ter de novo aquelas recaídas que você tem, você vai voltar com 5 quilos de novo. Eu tô dizendo isso por experiência, gente. Por experiência. Muita gente não sabe praticar o jejum. Muita gente não sabe praticar o jejum. O jejum, gente, a gente ganha sim quando a gente não tá fazendo a coisa certa, tá bom? E se você acabar com o jejum, você vai ganhar sim, entendeu? Desde que eu, gente, comecei a fazer o jejum, aquela vez perdi 24 quilos, né? Perdi 24 quilos, eu não recuperei poucos quilos, gente. Recuperei poucos quilos, por quê? Porque eu tinha perdido mais do que eu imaginava. Eu não precisava ter perdido aqueles 24 quilos, porque eu já estava tranquilo com o meu corpo, já estava tranquilo com a minha meta. Mas eu perdi aqueles 24 quilos no meu jejum de 60 dias, né? Então, já fiquei super satisfeita. Então, tudo que eu perco hoje, gente, para mim, é só uma perca que eu não vou mais achar, né? Porque, graças a Deus, eles vão embora e eu não vou mais recuperar, porque eu estou abaixo do meu peso, entendeu? Então, beijão para todas vocês, que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Vou botar aqui esses dois vídeos no canal, tá bom? Aproveitar aí para ficar coladinho com vocês. Dizer para você, minha amiga, não desista, não desista do seu objetivo, não desista do seu foco, tá? Você não está sozinha, tem eu aqui, tá bom? Tem as meninas do grupo, se você quiser participar. Esse grupo é privado, gente, e pago, tá bom? Privado e pago, mas em compensação é um grupo diferente. Não é um grupo igual a qualquer grupo que você participa. É um grupo diferente porque eu estou o tempo todo lá com você. Beijão, fiquem com Deus. E o principal, né, gente? Deus do lado da gente o tempo todo. Beijão, fiquem com Deus. E até a próxima. Graças a Deus.